precisa brilhar. Brilho doguinho, brilho golaço, brilho respeito, o brilho no olhar. Dançando no canto, em cima do taco, fazendo a festa viralizar. Na internet, na que vai ficar. É o Lion. Patrocinador do Fortaleza. Baixe o aplicativo, siga o nosso perfil oficial e vamos encher a plataforma de conteúdo sobre o tricolor de aço. Porque no Kauai, quem é Lion vai brilhar.